Olá, boa tarde. Tomou posse hoje no Palácio do Planalto o novo ministro da Justiça, Wellington César. Ele assumiu no lugar de José Eduardo Cardoso e daqui a pouco acontece a cerimônia de transmissão do cargo. Quem tem mais detalhes é o repórter Ricardo Carandina que vai acompanhar a cerimônia no Ministério da Justiça. Carandina, boa tarde. Olá, Jaime, muito boa tarde a você e a todos. Wellington César Leme Silva, que passa a comandar a partir de hoje o Ministério da Justiça, é Procurador de Justiça do Estado da Bahia. Lá na Bahia, ele comandou por dois mandatos consecutivos, um período de quatro anos, o Ministério Público lá da Bahia e atualmente exercia o cargo de Procurador-Geral de Justiça para assuntos jurídicos da Bahia. Durante a cerimônia de posse hoje de manhã, no Palácio do Planalto, a presidenta Dilma Rousseff destacou as funções do ministro da Justiça. O novo ministro da Justiça, Wellington César Lime Silva, chega ao cargo precedido de ótima reputação. Tem conhecimento jurídico, experiência como procurador de justiça e é reconhecido como hábil articulador de soluções por, e também por sua serenidade e ponderação. Confio que à frente desse ministério, com tantas e diversas funções, Saberá cumprir com excelência seu papel, fortalecerá ainda mais nossa política de proteção ao consumidor e promoverá o avanço da integração entre as políticas de segurança e o aperfeiçoamento da política de proteção de fronteiras, em parceria com as Forças Armadas. Mantendo a política de valorização das forças federais de segurança, assim como nosso esforço de enfrentamento às drogas. Na área dos direitos individuais, cuidará com a atenção da garantia dos direitos das populações indígenas e dos desafios da política de migração. A essas múltiplas tarefas se soma uma prioridade para este ano. A segurança dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos no Rio de Janeiro. E nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações ou com a transmissão ao vivo da cerimônia de transmissão de cargo do ministro da Justiça. Continue na NBR, a TV do Governo Federal.